Porto Alegre e o Rio Grande do Sul estão na mira de um dos maiores eventos de inovação e tecnologia do mundo. A capital gaúcha disputa com o Rio de Janeiro o posto de cidade-sede do Web Summit pelos próximos 4 anos. Atualmente, o evento ocorre em Lisboa. Desde setembro do ano passado, nós começamos um processo onde buscamos aproximação com o Web Summit no momento que soubemos que o Brasil seria o país que sediaria o Web Summit. Fizemos uma jornada com o pessoal do Web Summit sobre Porto Alegre, características, por que seria Porto Alegre, aonde nós poderíamos instalar as arenas de evento, como isso vai ser articulado junto com a cidade, com a logística, com as universidades, com os centros de inovação. Porto Alegre já sediou grandes eventos, como o Fórum Social Mundial, como a Copa do Mundo, como a Copa América, então tem todas essas características. O evento é uma grande oportunidade de colocar o Estado em destaque no cenário mundial de inovação. Trazer um evento desse é icônico e coloca Porto Alegre e o Rio Grande do Sul de maneira direta no eixo dos eventos de tecnologia. Apesar de não ser o destino mais conhecido do país, Porto Alegre cativou os organizadores do Web Summit e se destacou, assim como o Rio Grande do Sul, pelo ecossistema de inovação, que é uma referência nacional na área de tecnologia e produção científica. Hoje, no Rio Grande do Sul, é importante nós destacarmos que nós temos um habitat de inovação muito bom, um espaço de inovação muito bom, com os dois melhores parques tecnológicos, com uma rede de startups, uma rede de incubadoras, de parques tecnológicos. Nós temos uma possibilidade de logística muito boa, a 20 minutos do aeroporto para a área da orla, que é onde deve ser realizado o evento. Então, isso tudo nos faz crer que nós somos, não somos os mais óbvios, mas somos os melhores nesse momento.